Canti louvores ao Cante louvores Senhor. ao Cante Senhor. louvores ao Cante Senhor. Cante louvores. Aleluia. Cante louvores ao Cante Senhor. louvores ao Senhor. Cristo morreu na cruz por nós. Cristo morreu na cruz por nós. Cristo morreu na cruz por morreu nós. Na cruz. Cante louvores. Aleluia. Cante louvores ao Senhor. Cristo Jesus ressuscitou. Cristo Jesus ressuscitou. Cante louvores. Aleluia. Cante louvores ao Senhor. Cante louvores ao Senhor. Cristo em breve voltará. Breve voltará. Cante louvores. Aleluia. Cante louvores ao Senhor. Cante louvores ao E isto afirmo, aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com fartura, com abundância, também ceifará. Cada um contribua segundo tiver proposto no coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. Give me water from the well that never runs dry. Give me water from the well that gives me hope. Tic-tac, diz o relógio, alegramos que vocês vieram. Tic-tac, tic-tac, sabemos que Deus está perto. Vamos iniciar a nossa linha de hoje. Quem será que veio para a nossa linha hoje? A Titi! Oi, crianças! A Titi viu tudo que Deus criou. E tudo está escrito, sabe aonde? Na Bíblia! Aqui, Deus deixou tudo escrito pra gente. Eu amo a Bíblia, Bíblia, Bíblia. Eu amo a Bíblia que Deus me deu, que Deus me deu. Até semana que vem! Os anjos de Deus foram visitar Ló e a família naquela noite e disseram para eles: Deus vai destruir essas cidades. Mas por amor a Abraão, ele quer salvar a sua família. Mas vocês vão ter que sair de madrugada.
não vão poder olhar para trás. Vão ter que fugir. Não podem parar no caminho, porque se acontecer isso, vocês vão ser mortos. E os anjos pegaram eles pela mão e saíram de madrugada correndo. Só que a esposa de Ló olhou para trás. E quando ela olhou para trás, ela virou uma estátua de sal. Olha só, ela virou uma estátua. Olha só, crianças, ela virou uma estátua de sal e ficou paradinha lá no meio do caminho. E só quem se salvou foi Ló e as duas filhas que fugiram para a montanha. Ouça agora essa história de uma mulher que se deu mal. Só porque olhou para trás, virou uma estátua de sal. Ouça agora essa história de uma mulher que se deu mal. Só porque olhou para trás, virou uma estátua de sal. Olhou para trás e se deu mal, a mulher de Ló virou uma estátua de sal. Olhe para mim e você vai ver. Ela ficou assim. Assim. Joga fora a tristeza. Diga adeus nunca mais. Venha correndo para Jesus. Só não pode olhar para trás. Olhou para trás e se deu mal, a mulher de Ló virou uma estátua de sal. Essa foi a historinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado e que seja uma lição para nós, que nós temos que obedecer a Deus. A gente não pode olhar para trás, não pode ter dúvida. A gente tem que sempre fazer a vontade de Deus. Deus nos ama, Ele quer nos salvar. Ele salvou a família de Ló, aqueles que obedeceram. A mulher de Ló, que olhou para trás, virou uma estátua de sal. Vamos ser obedientes essa semana, crianças? Um grande beijo e até a próxima história. Então, o que vocês fizeram essa semana? E me contem, o que vocês estavam fazendo antes de assistir esse vídeo? Querem que eu conte o que eu estava fazendo? Eu vou contar, mas junto com o que eu vou contar, vai vir um desafio. Vamos lá? Tcharam! Olha só! Querem saber como eu fiz isso? Não vou contar agora. Eu vou desafiar vocês. Será que vocês conseguem fazer isso aqui? Para fazer, você só precisa de meia folha de papel e uma tesoura. Então, vocês podem pausar esse vídeo, pegar uma tesoura, uma folha de papel e tentarem fazer isso aqui. Eu vou ficar aqui e vou esperar. E aí, conseguiram? Não! Já sei por que vocês não conseguiram. Eu não contei para vocês como se faz. Mesmo coisas muito simples, se a gente não recebe a orientação de como fazer, é muito mais difícil de conseguir fazer. A gente precisa de orientação para aprender a fazer quase tudo. A gente precisa de alguém que ensine a gente a andar, andar de bicicleta, andar, até comer, até falar. Alguém precisa ajudar a gente e orientar como fazer. E sabe de uma coisa? Tem uma pessoa na Bíblia que precisou de orientação, que não soube como agir, e alguém orientou ele e ele aprendeu o que devia fazer. Sabe quem foi? Samuel! Vou contar essa história para vocês. Samuel era um menino que morava no templo. Seus pais, Ana e Eucana, tinham orado muito por um filho e prometeram que se tivessem, ele seria criado no templo. O sacerdote Eli, que já era velhinho, cuidava dele.
Uma noite, quando Samuel estava deitado, ouviu uma voz chamando: Samuel. Samuel foi correndo até Eli e disse: Estou aqui. O senhor me chamou? Eli respondeu: Eu não o chamei. Volte e deite-se. Ele saiu e deitou novamente. Deitado, ele ouviu mais uma vez: Samuel. Ele levantou e foi até Eli novamente. Estou aqui. O senhor me chamou? Ele disse: Meu filho, não chamei. Volte e deite-se. Pela terceira vez, Samuel deitou e ouviu alguém chamar: Samuel. E foi novamente até Eli. Estou aqui. Me chamou? Dessa vez, Eli percebeu o que estava acontecendo. Ele percebeu que era Deus que estava chamando Samuel e disse: Vá e deite-se. Se o Senhor o chamar, diga: Fala, Senhor, pois o teu servo está ouvindo. Então Samuel foi deitar. Como nas outras vezes, Deus o chamou: Samuel. Samuel respondeu: Fala, pois o teu servo está ouvindo. E Deus falou com Samuel. Contou para ele várias coisas que iam acontecer. Deus falou com Samuel e, mesmo sendo muito novo, ele foi usado por Deus. O que a gente pode aprender com essa história? Nós precisamos ouvir a Deus. E Samuel ouviu a voz de Deus, mas como é que a gente, como é que eu e você podemos ouvir a voz de Deus? Na Bíblia? A Bíblia é a palavra de Deus. Na Bíblia, a gente aprende a vontade de Deus e a gente tem um manual de instruções para a nossa vida. Como agir? O que fazer? Todas as respostas estão aqui na Bíblia. E o que acontece se você é pequeno e não sabe ler a Bíblia ainda? Você pode pedir ajuda para alguém ler com você. E o que acontece se você já consegue ler sozinho, mas não entende algumas palavras? Ou lê uma história e não entendeu muito bem o que ela significa? Você pode pedir ajuda. Qualquer pessoa pode ensinar vocês a fazer isso aqui? Qualquer pessoa que vocês perguntarem? Não. Provavelmente a pessoa que melhor pode ajudar vocês sou eu. Porque eu que fiz. Eu passei tempo fazendo isso. Então, quando a gente for perguntar, quando a gente precisar aprender, a gente não deve perguntar para qualquer pessoa. A gente deve pensar bem, para quem eu vou perguntar? E aí agora, eu vou ensinar vocês como fazer isso aqui. Eu vou dar a instrução e com a instrução vocês vão conseguir fazer. Vamos lá. Então, lembra que eu falei? Tudo que a gente precisa é de uma tesoura e uma folha de papel. Então, olha só. Essa folha, a gente vai imaginar que tem uma linha aqui, ó, bem no meio dela. Tá vendo? Bem no meio. Então, nós vamos fazer 3 cortes nessa folha, ok? 3 cortes. Então, olha só, eu vou mostrar pra vocês onde nós vamos cortar. Então, vamos lá. Um aqui no meio, olha só, eu cortei no meio. E aí, eu vou virar de cabeça pra baixo e vou cortar aqui. E o grande truque é que a gente vai, olha, virar essas duas partes. Então, olha só. A gente vai virar. E assim, a gente consegue fazer o formato que tá aqui. Eu colei numa folha preta para que vocês pudessem enxergar melhor, mas olha, aqui a gente já fez. Viram como foi muito mais fácil fazer quando eu ensinei para vocês? Quando a gente tem uma boa instrução, tudo fica mais fácil. A Bíblia é um excelente manual de instruções, porque é a palavra de Deus. Mas é muito importante que a gente também peça ajuda aos sábios, às pessoas que já aprenderam mais do que a gente, para nos ajudar. Eu espero que vocês tenham gostado dessa história. E vocês podem colorir, podem deixar bem bonito, colocar o seu nome, fazer desenhos legais. Tenham um bom domingo. Que Deus abençoe muito vocês. Tchau! Muito bem-vindos ao nosso quadro agora, aliás, nossa Escola Dominical para Todos, Edinho. Já me confundo aqui no quadro. Com o programa também, né? É. Mas é bom estar aqui no 9º culto. Quem diria, né? 9 domingos, o próximo já vai ser 10 domingos que a gente faz uma transmissão online.
não foi necessariamente planejada, mas acho que vimos, né, com um pouco de antecedência, né? Lembra quando eu falei, ó, acho que a gente vai precisar fazer isso, lembra que você pensou? Pois é, eu pensei, eu acho que não, vai ser um, dois domingos no máximo, se for, acho que nem vai acontecer nada disso, pois não. É, mas... E estamos aqui, né? É, estamos aqui. E graças hoje... a Deus. Sim. Graças a Deus tem nos abençoado, né, João? Também. Porque a igreja tem se reunido agora nacionalmente, as pessoas... É, tem falado para nós, pelo menos, né, que os cultos têm sido edificantes, as aulas têm sido boas, e isso eu acho que é muito importante para nós. Sim, de pra fato. Todos, né? É muito bom para a gente, tem sido bom no caso de fazer alguns novos contatos, até interessante que às terças-feiras eu estou dando uma aula online, algumas vezes eu até transmito, né, para vários grupos assim, e até tenho feito novos contatos, né, para uma cidade específica onde nós estamos falando sobre o assunto. E lá nós estamos falando, vamos falar um assunto que nós falamos lá, vamos falar hoje também, né? Que você vai começar. Sim. Nesse caso, não é verdade? Exatamente. É, então vou te colocar aqui. Qual é o problema da humanidade? Oi? Vou te colocar aqui. Então pode pôr, eu já ia começar perguntando, né? Qual o maior problema da humanidade? Não é o coronavírus, embora você esteja vendo uns quadradinhos na tela, e não é o coronavírus. O maior problema da humanidade é, e sempre foi, e sempre serão os pecados. Então, já surge a pergunta, se é o maior problema da humanidade, da onde vêm os pecados? Veja a passagem que está em Tiago, capítulo 1, versículo 12, onde fala assim, feliz é o homem que persevera na provação, porque depois de aprovado, receberá a coroa da vida que Deus prometeu aos que o amam. Então, você veja bem, né? Você pode pensar, um professor, o que, que ele faz? Ele aplica uma prova. Esta prova é para que o aluno mostre que ele fez, sabe todas as questões e seja aprovado. Então, é a mesma sistemática para nós espiritualmente, né? Feliz é o homem que persevera na provação, porque depois de aprovado, receberá a coroa da vida que Deus prometeu aos que o amam. Então veja que é uma sistemática já bem definida aqui, bem clara para nós, que sabemos que a provação vem e nos traz a provação. Já no versículo 13, continuando, ele já fala assim, quando alguém, então pense, quando alguém for tentado, jamais deve dizer, ó, estou sendo tentado por Deus. Não é Deus que está tentando, pois Deus não pode ser tentado pelo mal, e a ninguém tenta. Então veja que Deus não tenta ninguém. Não vem falar que, eu recebi uma tentação de Deus. Não, nós somos provados e aprovados, não tentados. Tentados é diferente, então... A passagem deixa muito claro que nós não somos tentados, mas fala pelo que é que nós somos tentados já no versículo 14. Cada um, porém, é tentado pela própria cobiça, sendo por esta arrastado e seduzido. A cobiça é querer ter coisas, querer realizar coisas, querer desejar coisas, e isto nos traz tentações. E as tentações nos trazem a queda, né? E ainda, continuando a passagem, a cobiça, tendo engravidado, dá luz ao pecado. O pecado, após ter se consumado, gera a morte. Então veja que é como uma gravidez, né? Ele engravida, ou seja, o desejo vem no coração da pessoa, a pessoa começa a ter o desejo, aí ela executa, que é dar luz ao pecado. E exatamente como está no desenho aí, o coração vai se desmanchando e ele gera um resultado. O resultado? Morte eterna. Este é o resultado, né? Então, se nós pensarmos nessa sistemática, nós já podemos imaginar mais ou menos da onde vem o pecado. Vem do coração com cobiça, né? Entre outras coisas. Mas quem é que tem pecado? Talvez a pessoa fale, eu não cobicei, eu não penso nada, ou algo do gênero. Quem é que tem pecado? Romanos capítulo 3, versículo 23 fala, pois todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Se afirmarmos que estamos sem pecados, enganamos a nós mesmos e a verdade não está em nós. Se afirmarmos que não temos cometido pecado, fazemos de Deus um mentiroso e a sua palavra não está em nós. Então observe muito bem que
nós não podemos afirmar que não temos pecado. E se nós fazemos isso, a palavra de Deus não está em nós. Então, já demonstra que todos são pecadores. E as consequências do pecado? Agora vamos ver as consequências, aonde nós podemos ver em Isaías, capítulo 59, versículos 1 e 2. Vejam o braço do Senhor que não está curto, que não possa salvar, e o seu ouvido não tão surdo que não possa ouvir, mas as suas maldades separaram vocês do seu Deus. Os seus pecados esconderam de vocês o rosto dele, e por isso ele não os ouvirá. Então Deus está com a mão estendida e preparado, ouvindo as pessoas, esperando que elas voltem para ele, e as nossas maldades, os pecados que nós temos, é o que nos separam de Deus. A segunda consequência do pecado é um salário, né? Quem peca recebe um salário. E Romanos fala isso muito bem, pois o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus nosso Senhor. Deus é bom e permite você plantar o que quiser, mas Deus é justo. Ele vai, e você vai ter que colher tudo aquilo que você plantou. Então, isto é o resultado daquilo que nós plantamos. Se nós não pensarmos nisso, nós automaticamente receberemos uma segunda consequência, que é o salário, o injusto ou o justo salário daquilo que foi plantado em nossas vidas. Agora vamos à terceira consequência, que é a história do rico e Lázaro, em Lucas capítulo 16, versículos 19 e 31. Abram suas Bíblias lá e vamos para essa história do rico e Lázaro, agora com o João. Isso aí, Edinho, muito obrigado. Eu continuo daqui, então, fazendo essa seguinte aula. Opa, aqui estou, me colocar aqui direitinho. Muito bem. Temos agora essa situação, uma terceira consequência do pecado, e a gente precisa enfrentar essa terceira consequência do pecado. O pecado, ele realmente nos engana, como a gente viu. Na verdade, somos os causadores, né, do pecado, porque nossa cobiça, Deus permite que sejamos provados, mas nós muitas vezes caímos em tentação. Temos a primeira consequência, que é a separação de Deus, a segunda consequência, que é a morte, morte espiritual, não a morte física. Você já pecou, mas ainda não morreu. O que aconteceu? Morte espiritual. E a terceira consequência, que vamos assim colocar como já definitivo, mas ao mesmo tempo vamos estudar aqui uma passagem de Lucas, como você já viu o Edinho até falando sobre isso. E veja essa história. Havia um homem, certo? Um homem rico, que se vestia de púrpura e de linho finíssimo, e que todos os dias fazia grandes banquetes, se alegrava com grande ostentação. Essa era a vida dele, era um homem muito rico, definido somente como rico. Tinha uma vida farta, vivia no luxo, no seu palácio. Essa era a vida dele. Mas também tinha um outro homem, Lázaro. Havia, certo, um homem chamado Lázaro, coberto de feridas, que ficava deitado à porta do rico, da casa do rico, lá da mansão, do palácio do rico. E até ele desejava alimentar-se das migalhas que caíam da mesa do rico. E até os cães vinham lamber-lhe as feridas. Ele estava tão debilitado que nem os cachorros ele conseguia espantar, porque eles vinham lamber as feridas dele, né? O que, de fato, provavelmente piorava a situação dele ali. Vivia à porta do palácio e desejava as migalhas da mesa. Mas nem isso ele tinha, porque ele vivia na porta e não debaixo da mesa. Então veja a situação dele. Essa lição aqui não está querendo dizer que todos os ricos vão para o inferno e todos os pobres vão para o céu. Não é isso que ele está dizendo. Jesus está contando uma parábola, uma história para que a gente possa entender. Aconteceu que o mendigo morreu e foi levado pelos anjos para junto de Abraão. Então, Lázaro foi levado para junto de Deus. É uma história que Jesus está contando para pessoas que viviam debaixo do Velho Testamento, e todos tinham Abraão como pai de todos, assim como Deus, como é o pai de todos. O rico também morreu e foi sepultado. Ponto final na história do rico. Já na história de Lázaro, ele foi levado pelos anjos para junto de Deus. E a vida, ela nos separa. Nós nascemos, de certo modo, iguais, às vezes até nos mesmos hospitais, mas a vida nos separa. Classes sociais, classes raciais e assim por diante. Mas a morte é a mesma para todos. A morte, ela nos iguala. Para quem morre em seus pecados, como o rico,
simplesmente é sepultado. Mas não acaba a história. Por incrível que pareça, não, só ser sepultado não é o suficiente, porque a história não acaba. No inferno, estando em tormentos, o rico levantou os olhos e viu ao longe Abraão e Lázaro junto dele. Veja que o inferno, ele diz aqui também, é chamado de Hades, em outras versões, quer dizer, o lugar dos mortos. Ninguém que morreu ainda foi para o céu ou foi para o inferno. Só Jesus realmente foi para o seio do Pai, para junto de Deus. É o único que realmente foi para o céu, aonde ele realmente pertence. Mas nós temos um lugar de espera, onde nós ficamos esperando a volta de Jesus e, consequentemente, o julgamento. É um lugar de desespero, um lugar de tormento para o rico. Ou um paraíso para aqueles que para quem Deus teve misericórdia, e principalmente aqueles que obedeceram o Evangelho. Então, veja a história do rico, continua a história do rico. Gritando, disse: Pai Abraão, tenha misericórdia de mim e manda Lázaro que molhe a ponta do dedo em água e me refresque a língua, porque estou atormentado neste fogo. Então, o rico agora estava vendo a situação. Veja que quando uma pessoa morre, parece, segundo essa ilustração de Jesus, essa história de Jesus, que há consciência. E ele queria que Deus mandasse Lázaro para molhar a ponta do dedo na água e mandasse para lá. Mas ele falou: lembra da tua vida, os bens que você teve, Lázaro, os males. Agora ele está consolado, você está em tormento. Além de tudo, há um grande abismo. Depois que a pessoa morre, há um grande abismo. Não dá para passar daqui para lá, de lá para cá. Então veja, nós vemos esses como nós também estamos neste mundo. O que vai acontecer, o que aconteceu com eles vai acontecer conosco também, a sepultura. Mas a morte une também e separa. No caso de Lázaro, foi para o paraíso. No caso do rico, ele foi sepultado e simplesmente se achou no Hades, no lugar dos mortos, onde há tormento. Ele grita, então ele quer misericórdia nesse momento, mas Deus fala: lembra da tua vida. Então a mensagem basicamente dessa passagem é essa: lembra da tua vida. Lázaro teve os males, ele teve tudo de bom e não teve consciência. E há um grande abismo que não permite que passe daqui para lá, de lá para cá. O rico disse: então mande a minha casa paterna, ressuscite Lázaro e mande para a casa paterna, porque tenho 5 irmãos, eles estão vindo para o mesmo lugar. Veja que ele estava com consciência agora, ele tinha amor por alguém, mesmo nessa vida, né, pelos seus irmãos. Mas veja a resposta: eles têm Moisés e os profetas, ouçam-nos. Quando Jesus contou essa parábola, só tinha o Velho Testamento. Hoje nós temos o Novo, nós temos Jesus e os apóstolos e discípulos. Vamos ouvi-los. Onde estão? Escrito. Ele falou: não, se alguém dentre os mortos ressuscitar, eles vão ver, meus irmãos vão ver, eles vão se arrepender. E Deus responde: olha, se eles não ouvem o que a Bíblia diz, colocando já na prática aqui, né, na aplicação da palavra, também não se deixaram convencer, mesmo que alguém ressuscite alguém dentre os mortos. Nós vemos esses dias que esses muitos charlatões por aí que dizem que fazem milagres não fazem coisa nenhuma, porque senão deveriam fazer agora. É um bom momento para isso, né? E nós vemos também que seja o maior milagre que for, por exemplo, ressurreição, isso não ajuda ninguém, não cura ou não salva ninguém, melhor. Mesmo a ressurreição, mesmo os irmãos dele, do rico, se vissem alguém ressurreto, não adiantaria, porque se não adianta a palavra de Deus, nada adianta. Não adianta gritar, não adianta mais nada. Há um grande abismo entre o céu e o inferno que não dá para passar dali para lá, de lá para cá. Morreu, acabou. Lembra-se da sua vida. Hoje é tempo de voltar para Deus, mesmo estando morto espiritualmente. Para onde você realmente quer ir? Eu, você, nós? Inferno, céu, lembra da tua vida enquanto tem tempo. Dê ouvidos a Jesus e os apóstolos. Tanto junto de Deus quanto separado de Deus existe a morte. Esse não é o nosso problema. A morte não é o problema. O problema são as consequências, o que vem depois disso. É isso que nós precisamos entender. Então, primeira consequência, separação de Deus. Segunda consequência, morte espiritual. E terceira consequência, depois da morte física, é castigo e separação eterno. E nós precisamos, então, saber qual o plano de Deus. Vou rapidinho nisso aqui, porque nosso tempo já passou. Tentação. Qualquer tentação que seja, é humana. Deus é fiel e não permite que você seja tentado além da sua força. Você pode suportar. Ele te criou assim. Deus te planejou para você ser uma pessoa mais forte que as tentações. Deus providencia escape exatamente naquele momento. Por exemplo, Jesus não queria morrer. Mas o que aconteceu? Quando Deus o ajudou? Dentro da morte. Assim como Daniel na Cova dos Leões, Sadraque, Mesaque e Abidinego lá na fornalha, Deus também nos dá
a Armadura de Deus. Todas as quintas nós estamos falando sobre a Armadura de Deus com o nosso irmão Alan Dutton. O cinto da verdade, a coraça da justiça, o evangelho, a calçada do evangelho, o escudo da fé, o capacete da salvação, a espada do espírito e também a oração, que nós não podemos deixar de lado da Armadura de Deus. Não sobreviver à tentação que não seja humana. Deus é fiel, precisamos saber disso, que Ele vai nos ajudar. E que João 3,16 também, Deus tem um plano. Ele amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho Jesus, para que quem tem, quer ter a vida eterna, tem que ter fé em Jesus Cristo. Esse é o plano. Quem não crê, quem não tem fé em Jesus Cristo, já está rejeitando a vida eterna. E já sabe, então, o que vai acontecer, como nós vimos anteriormente. Esse é o plano de Deus. Precisamos, então, ter fé em Jesus Cristo. E Jesus Cristo, ele é o Filho de Deus. Nós precisamos conhecê-lo mais, isso que devemos fazer. Jesus até pergunta, por que chama a mim Senhor? Senhor não faz o que eu mando. É como alguém constrói uma casa e não presta atenção nos alicerces, né? Precisamos, então, construir uma casa com alicerces, na rocha. Jesus é a rocha. Precisamos ter fé em Jesus Cristo. Rapidamente, uma conclusão para essa nossa aula dominical de hoje. Daqui a pouco vamos já começar o culto. Pense na gravidade dos seus pecados. Veja aquela lista lá que, da Bíblia. Arrependa-se dos seus pecados. Volte para Deus enquanto tem tempo. E o tempo é hoje. E pratique o que aprendeu hoje para ser liberto do pecado. Muito obrigado por você estar conosco aqui. Nós vamos agora para o nosso culto. E vamos ter a ceia, a oferta. Vamos ter a pregação da palavra. E estamos tendo comunhão a uma tela de distância. Deus abençoe a todos e vamos começar o nosso culto até a abertura com o nosso irmão Vicente daqui a pouquinho. Este é o Benjamin. E esta é Isabelle. Ele tem 6 anos e ela tem 7. Eles não se conhecem, pois moram a 2.656 quilômetros um do outro. Eles têm um conhecido em comum, Jesus. Suas famílias são da Igreja de Cristo e ambas, mesmo não se conhecendo, estão empenhados num só propósito: enviar missionários brasileiros as capitais que ainda não têm uma congregação. Benjamin mora em Parintins, Amazonas. Lá não tem uma congregação da Igreja de Cristo. Mas mesmo assim, ele está fazendo a sua parte para plantar congregações onde também não tem uma igreja estabelecida. Isabelle mora em Curitiba. Lá tem apenas 2 congregações da Igreja de Cristo. Mas ela e sua família querem que esta bênção de ter uma igreja para crescer em família, se espalhe por todas as capitais do Brasil. Estas 2 crianças moram distantes uma da outra e se encontram na presença de Deus através das suas ofertas para enviar missionários aos perdidos, mas não esquecidos de Deus. Benjamin e Isabelle, seguindo o exemplo de suas famílias, começaram a juntar moedinhas. Eles poderiam comprar brinquedos, diversão ou doces, mas eles fizeram uma escolha de ofertar. Benjamin queria um videogame, mas depois que ele soube do Colheita Brasil, decidiu doar suas economias. A Isabelle queria uma boneca nova, mas ela escolheu seguir o bom exemplo da sua avó e bisavó que estão guardando suas moedinhas para salvar almas. Quanto custa uma alma? Certamente, a oferta que você tiver para dar. Se quisermos mudar a Igreja de Cristo no Brasil, nós devemos dar o exemplo para as crianças, como fizeram as famílias de Benjamin e Isabelle. A mensagem do Colheita Brasil é muito simples. Até crianças podem entender. Nós temos uma escolha a fazer: participar como as crianças ou dificultar como os adultos. Outras crianças estão participando do Colheita Brasil. Vamos nos converter e nos tornar como crianças e vamos participar do chamado de Jesus. Colheita Brasil, plantando sonhos e igrejas de Cristo.
Qual o seu sonho? Pense sobre a sua vida. O que vai levar desta vida? Quanto tempo de vida você tem ainda? Onde a vida eterna está inclusa no seu sonho? Estes homens tiveram sonhos, missionários de 1961, sonho de plantar igrejas no Brasil. Um evangelho puro e verdadeiro para o Brasil. Este não era o país deles, mas eles tiveram um sonho. O sonho ainda não acabou. 6 capitais não têm uma igreja de Cristo. Hoje somos 209 milhões de brasileiros. Milhões estão morrendo sem conhecer Jesus Cristo. Precisamos sonhar e plantar mais igrejas de Cristo. Você pode participar. Vamos sonhar juntos? Colheita Brasil. www.colheitabrasil.com.br. Visite e se inscreva. O que ele vive, posso crer no amanhã. O que ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus que vive está. Deus enviou seu filho amado para morrer em meu lugar. Na cruz sofreu os meus pecados, mas ressurgiu e vivo com o Pai está. O que ele vive, posso crer no amanhã. O que ele vive, temor não há. Mas eu bem sei. Bem-vindos ao nosso 9º culto nacional. Estamos aqui para adorar a Deus, estamos nos preparando ainda, mas agora já é hora de nós começarmos. Eclesiastes capítulo 5, versículos 1 e 2, ele nos ajuda a pensar, meditar, o que nós devemos fazer quando chegamos na presença de Deus. Ele diz o seguinte: quando você for ao santuário de Deus, seja reverente. Quem se aproxima para ouvir é melhor do que os tolos que oferecem sacrifícios sem saber que estão agindo mal. Não seja precipitado de lábios, nem apressado de coração para fazer promessas diante de Deus. Deus está nos céus e você na terra. Por isso, fale pouco. É hora agora de falar pouco, de ser reverente. É hora de adoração. Vamos começar daqui a pouco nossos cânticos. Depois logo teremos a ceia, a coleta, teremos a mensagem. Vamos ser reverentes, vamos ouvir mais do que falar. Segundo o que nós lemos aqui, inclusive, em Eclesiastes capítulo 5, versículos 1 e 2. Vamos ter uma oração para começarmos. Nosso Deus e nosso Pai, nós agradecemos ao Senhor porque nos dá o privilégio de chegarmos na Tua presença. Estamos aqui nos apresentando por Jesus. Por Ele é que nós nos apresentamos ao Senhor, porque Ele nos santifica, Ele nos purifica para chegarmos na Tua presença. E em nome dEle é que agradecemos. Amém. Boa noite a todos. Bem-vindos a mais um culto de louvor a Deus. Nós iniciaremos agora um bloco de louvor, onde engrandeceremos o nome de Deus, como o primeiro dia da semana. E como de costume entre os cristãos. Então vamos louvar. Em Jesus confiar, sua lei observar. Ó, que gozo, que bênção, que paz. Satisfeitos guardar,
tudo quanto ordenar, alegria perene nos traz. Creio observar, tudo quanto ordenar, o fiel obedece ao que Cristo mandar. Que delícia de amor, comunhão com o Senhor, tenho crente zeloso e leal. O seu rosto mirar, seus segredos privar, seu consolo constante e real. Creio observar, tudo quanto ordenar, o fiel obedece ao que Cristo mandar. Resoluto, Senhor, e com fé zelo e ardor, os teus passos queremos seguir. Teus preceitos guardar, o teu nome exaltar, sempre a tua vontade cumprir. Creio observar, tudo quanto ordenar, o fiel obedece ao que Cristo mandar. Amém. Plena paz e santo gozo tenho em ti, ó meu Jesus, pois eu criei em tua morte sobre a cruz. No Senhor só confiando, nesse mundo viverei, entoando aleluias ao meu Rei. Ó, glória, meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu Rei, meu bom pastor e meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu Rei. O amor de Jesus Cristo é muito grande para mim, pois sua graça me encheu de amor sem fim. Meu Jesus foi para a glória, mas um dia o verei, entoando aleluias ao meu Rei. Ó, glória, meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu Rei, meu bom pastor e meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu Rei. Esse mundo não deseja tão bondoso Salvador, não sabendo agradecer seu grande amor. Eu, porém, estou gozando do favor de sua lei, entoando aleluias ao meu Rei. Ó, glória, meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu Rei, meu bom pastor e meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu Rei. Amém. Vamos agora nos preparar para a ceia do Senhor. Então vamos louvar com um hino que fala sobre a cruz. Louvemos. Rude cruz se erigiu, dela um dia fugiu, como emblema de vergonha e dor. Mas contemplo essa cruz, porque nela Jesus deu a vida por mim, pecador. Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Desde a glória dos céus, o Cordeiro de Deus ao Calvário humilhante baixou. Essa cruz tem pra mim atrativo sem fim, porque nela Jesus me salvou. Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar.
Nessa cruz padeceu e por mim já morreu, meu Jesus, para dar-me o perdão. Eu me alegro na cruz, dela vem graça e luz para minha santificação. Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Eu aqui com Jesus, a vergonha da cruz, quero sempre levar e sofrer. Cristo vem me buscar e com Ele no lar uma parte da glória de ter. Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Amém. Boa noite, irmãos e irmãs, queridos. Estamos aqui para partirmos o pão e tomarmos do suco da videira, conforme instruções do próprio Cristo, e lembrarmos. E esse louvor que foi cantado agora diz exatamente isso. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Essa mensagem da cruz que foi nos dita, nos foi mostrada através da palavra de Deus. E Isaías 53 fala exatamente como Cristo ia morrer por nós. E depois Jesus mostrou em vida, antes de ir para a cruz, que aquele era o pão que representava seu corpo, e aquele era o suco da videira que representava o seu sangue derramado por nós, e que ele estaria conosco. E a partir daí, então, ele morre, ele ressuscita no primeiro dia da semana. E é por isso que nós estamos aqui, meus irmãos e minhas irmãs, a nossa família, minha família aqui, com o pão sem fermento, com o suco da videira, a igreja toda reunida num culto nacional, num culto que envolve o Brasil todo. Temos irmãos de todo o Brasil com o mesmo propósito. Isso é muito importante. E aí em Atos, capítulo 20, versículo 7, eles continuam dizendo, os discípulos de Jesus agora falando, e eles estavam reunindo-se a fim de partir o pão. E todas as vezes que vocês verem nas cartas de Paulo, no Novo Testamento, agora em toda essa proposta de discipulado para nós, onde vai estar, e os irmãos estavam reunidos a fim de partir o pão, eles estavam reunidos no primeiro dia da semana, partindo o pão como nós. Isso aconteceu no primeiro século e vai acontecer agora aqui conosco. E da mesma forma, Paulo, que já tinha passado na igreja de Corinto, agora ele manda uma carta para a igreja de Corinto, isso nós vamos ler aqui agora em 1 Coríntios capítulo 11, versículos 23. E ele manda essa carta, inclusive, advertendo os irmãos. Isso não é uma simples reunião para vocês comerem e beberem. Não. Vocês vão lembrar agora o que o Cristo nos deixou. E a palavra vai falar conosco nesse sentido. Atos, 1 Coríntios, capítulo 11, versículo 23. E Paulo diz, porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse, isso é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isso em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo, este cálice é a nova aliança do meu sangue. Fazei isso todas as vezes que o beberdes, em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes o cálice, anunciareis a morte do Senhor, até que ele venha. Por isso, aquele que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será réu do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo,
e assim coma o pão e beba do cálice. Pois quem come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe juízo para si. Não está falando aqui para nós nos examinarmos e não comermos. Está falando, examine-se e coma. Então você, meu irmão, você, minha irmã, que se batizou, que entendeu o propósito de Deus, de eternidade com Ele para a sua vida através de Jesus Cristo, participe do pão e participe do cálice. Vamos orar pelo pão. Senhor Deus, em nome de Jesus, nós te amamos, Pai, e agradecemos porque o Senhor deu o seu corpo para morrer por nós, para fazer, Pai, a vez do nosso pecado naquela cruz, para nos perdoar, Pai. Muito obrigado pelo seu corpo que foi dado por nós. E nós comemos deste pão, Pai, abençoado pelo Senhor, o pão sem fermento, representando esse corpo, sem pecado, que se fez pecado por nós. É em nome de Jesus que estamos aqui. Amém, Senhor. Mesa preparada, ceia ensinada, Cristo instruindo, morte aproximada. Isso é a ceia do Senhor, dada em memória do seu grande amor. Este pão, meu corpo, que por vós foi dado, sacrifício eterno para ser lembrado. Isso é a ceia do Senhor, dada em memória do seu grande amor. Estamos aqui ao vivo, dentro das casas agora. Olha que interessante o que Deus nos proporcionou agora, no século XXI, para fazermos o culto racional, o culto com razão, o culto que nos leva para perto de Deus, todo o primeiro dia da semana. E é interessante estarmos, eu na minha casa, você na sua agora, né? E no momento que a internet nos coloca agora ao vivo, no mesmo momento, uns com os outros, em comunhão. Vamos orar pelo cálice e vamos tomar dele todos. Oremos. Senhor Deus, em nome de Jesus, nós te adoramos, Pai, estamos unidos num propósito só, de te louvar, de te honrar, de agradecer ao Senhor por ter enviado seu Filho Jesus Cristo para morrer por nós e derramar o seu sangue naquela cruz por nós, Pai. Obrigado pelo perdão dos nossos pecados e perdoe nossas falhas cotidianas, as nossas falhas em pensamentos, em palavras, em atitudes. Pai, nos perdoa, Senhor, e esteja conosco o poder do seu Espírito Santo, que foi enviado também através de Jesus Cristo. Abençoe esse cálice que representa agora o sangue de Jesus derramado por nós, Pai. Em nome de Jesus que oramos e agradecemos. A ceia do Senhor, ela está encerrada nesse momento, nos nossos lares, mas se Jesus não voltar no meio da semana, ou se nenhum de nós se for, né, morar com Ele, nós voltaremos aqui no primeiro dia da semana, semana que vem, novamente, para cearmos e comermos do pão e tomarmos do cálice, porque isso é um mandamento do Senhor Jesus. Que Deus os abençoe, uma ótima semana. E vamos prestar atenção agora na oferta e na mensagem, que é a continuação do culto de louvor e adoração. Amém. Isso é a ceia do Senhor, dada em memória do seu grande amor. Sangue derramado, suco abençoado, Cristo entristecido para ser levado. Isso é a ceia do Senhor, dada em memória do seu grande amor. Amém.
Ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. E amarás, pois, o Senhor de teu coração. E amarás, pois, o Senhor de toda a tua alma. E amarás, pois, o Senhor de teu entendimento. E amarás, pois, o Senhor de toda a tua força. Ouve, ó Israel, amarás o teu próximo como a ti mesmo. E amarás, pois, o Senhor de teu coração. E amarás, pois, o Senhor de toda a tua alma. E amarás, pois, o Senhor de teu entendimento. E amarás, pois, o Senhor de toda a tua força. Ouve, ó Israel. Amém. Chegado o momento de ofertarmos a nosso Deus. E cada ato de adoração, cada expressão de adoração está agora respondendo em algum nível à pandemia do coronavírus. Nós adaptamos nossas reuniões para serem transmitidas online, sem sair da doutrina. Temos aprendido a usar ferramentas tecnológicas de transmissão de vídeo, edição. Alguns, pela primeira vez, gravaram seus vídeos para serem transmitidos. Encararam o desafio de falar para uma câmera e postar e transmitir esse material. Mas o que tem mais desafiado a nossa fé, na minha opinião, é o ato de ofertarmos financeiramente a Deus nesse período de crise, em que não podemos sair de casa, temos esse confinamento, e esse ato de adoração no que toca às ofertas tem exigido maior fé, maior diligência, maior preparação. Até porque alguns têm perdido rendas. Mas nós somos preparados para viver assim. Nós somos preparados por Deus a viver pela fé. Paulo escreveu em Romanos capítulo 1, versículo 17. Porque no Evangelho é revelada a justiça de Deus. Uma justiça que do princípio ao fim é pela fé. Como está escrito, o justo viverá pela fé. A nossa vida, a vida do fiel, a vida do discípulo de Cristo, deve ser vivida por fé. E esse período de pandemia vem para também nos ajudar a crescer em fé, crescer em oferta, crescer numa oferta diligente, preparada e por fé. Veja o que Paulo falou aos irmãos em Coríntios, em Coríntios capítulo 2 Coríntios capítulo 5, versículo 7, um pequeno versículo, diz assim: porque vivemos por fé e não pelo que vemos. É hora de ofertar com fé amadurecida diante da prova e das dificuldades. É hora de ofertarmos, esperando que o mundo enxergue, através da nossa fé, através das nossas ofertas, aquilo que nós já vemos: o Evangelho Redentor e Salvador de Jesus Cristo. Que o mundo também possa enxergar as ricas promessas de salvação em Cristo Jesus e que as nossas ofertas venham a colaborar, a contribuir para propagar a mensagem do Evangelho. Vamos orar? Deus, temos sido desafiados a crescer em fé e nas nossas ofertas. Obrigado, Pai, pela oportunidade de crescimento a qual o Senhor nos dá. Queremos testemunhar que, de fato, confiamos no Senhor, que os nossos olhos miram o alto, miram os céus, e que não somos apegados a essas coisas terrenas, mas queremos ser apegados, dependentes do Senhor. Abençoe esta oferta. Abençoe também o que será feito a partir dela, os frutos dessa oferta. Que por meio dessa oferta,
os santos têm as suas necessidades físicas supridas, que pessoas possam conhecer o teu evangelho, que o teu reino cresça, que o teu nome seja propagado. Abençoe esta oferta e aqueles que estão ofertando. E em Cristo que nós oramos agradecidos. Amém. Buscai, pois, em primeiro lugar o reino e sua justiça, todas as coisas serão acrescentadas. Aleluia, aleluia. Meus irmãos, tente descobrir com o evangelista na sua congregação local como você pode fazer para depositar ou transferir essa oferta, mas que o faça, que faça chegar às mãos das pessoas responsáveis na sua congregação local, para que eles possam receber a sua oferta e o nome do Senhor seja glorificado. Buscai, pois, em primeiro lugar o reino e sua justiça, todas as coisas serão acrescentadas. Aleluia, aleluia. Livre sou, meu Deus me libertou. Encontrei Jesus, no qual então eu sou. Jesus por mim os meus pecados carregou. E agora eu canto glória, aleluia. Livre sou, de Cristo revesti, minha alma para Deus alegre converti. Maior prazer nos céus, louvores cantam lá, também eu canto glória, aleluia. Amém. Graça e paz. É um prazer ter você conosco aqui hoje. Eu sou o Júnior, seu irmão na fé em Belém do Pará. Sou um pecador arrependido que luta todos os dias para manter firme na fé, firme na jornada e na caminhada com o nosso Senhor Jesus Cristo. Agradeço a Deus a oportunidade de compartilhar com vocês essa mensagem. Ela é fruto de reflexões pessoais. Elas são frutos dos meus pensamentos sobre a minha vida, sobre a minha espiritualidade, sobre a minha jornada de fé, confrontadas pela palavra de Deus, pela vontade de Deus, expressa nas Sagradas Escrituras. Então, eu quero que você saiba que, antes de qualquer coisa, esses questionamentos, essas reflexões, são direcionadas a mim. E se de alguma forma há algo útil para a sua vida, que a glória seja sempre para o nosso Senhor Jesus Cristo. Quero falar com você hoje sobre duas palavras que à primeira vista podem não parecer ter nada em comum, nada a ver uma com a outra. As duas palavras são terceirização e espiritualidade. Como você já conhece bem espiritualidade, eu quero conceituar a palavra terceirização. Ela é muito comum no meio empresarial, né? As empresas usam muito essa prática de terceirizar algumas áreas e às vezes agora, desde 2017, há uma lei em que você pode terceirizar, inclusive, a sua atividade principal. Então, uma empresa que fabrica carros, não necessariamente ela precisa fabricar carros. Ela pode delegar essa tarefa para terceirizados e só colocar a marca dela lá e vender os carros. Mas terceirizar, a grosso modo, de forma geral, resumindo, né, tudo, quer dizer delegar, transferir, passar a responsabilidade, que seria de uma pessoa para outra pessoa. Então, quando a gente delega, a gente transfere a responsabilidade que era nossa para que outra pessoa assuma essa responsabilidade. Se a responsabilidade é nossa e nós passamos para outra, a pergunta é por que terceirizar? Então, terceiriza-se porque é cômodo, né? Você não precisa se preocupar com isso. Para as empresas, porque é mais econômico, então terceiriza-se para diminuir custos. Na parte pessoal, nós terceirizamos porque de alguma forma não nos achamos
capazes de realizar alguma atividade. Terceirizamos porque achamos que não somos suficientemente especializados para realizar algo, ou porque não temos experiência naquela área. A ideia é, se eu acho que eu não sou capaz ou não sei fazer, logo é melhor que outra pessoa faça por mim. E essa premissa, essa ideia, tem se estabelecido nas mais diversas esferas da nossa vida. Então, qual é o problema com esse conceito? Qual é o problema com essa ideia? A grande questão é que existem coisas, existem áreas que não podem ser terceirizadas. Quer um exemplo prático? A educação dos nossos filhos. De quem é a responsabilidade de educá-los? Se você, sem pensar duas vezes, respondeu que é da escola, talvez isso explique um pouco como o nosso mundo está vivendo nesse momento. Um outro exemplo que a gente pode ver claramente, onde não se pode terceirizar, é a nossa espiritualidade, é o nosso relacionamento com Deus. Estamos falando de desenvolver uma intimidade com o Criador. Estamos falando de algo que é pessoal e intransferível. Ou pelo menos deveria ser intransferível. Nossa vida espiritual não deve ser terceirizada. João diz, capítulo 1, Evangelho de João, capítulo 1, versículos 12 e 13. Contudo, aos que o receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram por descendência natural, nem pela vontade da carne, nem pela vontade de algum homem, mas nasceram de Deus. Esse relacionamento entre o homem e Deus nasce da disposição divina em nosso favor. Nasce a partir da ação de Deus desejar ter um relacionamento conosco. E nós não podemos terceirizar, não podemos delegar essa tarefa tão maravilhosa de relacionar-se com o nosso Salvador para outra pessoa. Todos nós que fomos lavados e regenerados no sangue do Cordeiro, temos esse privilégio, essa graça de nos relacionarmos intimamente com o nosso Criador. Mas lembre-se, todos os privilégios trazem com eles algumas responsabilidades, né? É nossa responsabilidade assumir ativamente o desenvolvimento dessa relação. É nossa responsabilidade buscar, nos esforçarmos, nos empenharmos para desenvolver essa relação. Porque ela traz benefícios para nós, né? Na medida que eu e você avançamos nesse relacionamento, nós vamos crescendo no conhecimento de quem é Deus, de quão maravilhoso Ele é. Vamos crescendo em conhecimento da palavra, da vontade de Deus. Vamos crescendo no amor. Nosso caráter vai sendo moldado de acordo com a vontade dEle. E a cada dia, nós vamos nos tornando mais parecidos com Ele e menos conosco. Quero que você abra sua Bíblia para Êxodo, capítulo 20. Versículos 18 a 20. Êxodo capítulo 20, versículos 18 a 20. Vendo-se o povo diante dos trovões e dos relâmpagos, e do som da trombeta e do monte fumegando, todos tremeram assustados. Ficaram à distância e disseram a Moisés: fala tu mesmo conosco e ouviremos, mas que Deus não fale conosco para que não morramos. Moisés disse ao povo: não tenham medo. Deus veio prová-los para que o temor de Deus esteja em vocês e os livre de pecar. Então, desde lá de trás, desde lá do início da caminhada, de quando o povo saiu do Egito, eles passaram 3 meses caminhando pelo deserto, chegaram até o Sinai, quando Deus decide apresentar a lei para Moisés. Ele, nesse capítulo anterior, Deus disse que eles iriam subir ao monte também. Mas por algum motivo eles decidiram que não queriam subir ao monte. Não queriam ter essa intimidade de ver Deus face a face. Delegaram a tarefa para Moisés. Por causa do medo, eles disseram: fala tu conosco e ouviremos, mas que Deus não fale conosco. Percebe isso? Eles abriram mão da graça, do privilégio, da maravilha de falar com Deus por medo.
e delegaram essa tarefa para Moisés. E por que fizeram isso? Por que fizeram isso? Por que perderam essa oportunidade? Bem, podemos supor, talvez para diminuir a sua responsabilidade. Talvez para que quando algo não desse certo, eles pudessem ter alguém para culpar. Olha, Moisés, foi culpa sua. Não é culpa nossa, foi culpa sua. Você deve lembrar um pouco dessa história. Lá atrás já foi assim. Adão, quando peca, quando Deus chega até ele, aí percebe que houve algo errado. Qual é a solução? Olha, Deus, foi essa mulher que tu me desses. E Eva, quando Deus indaga, olha, Senhor, não é culpa minha. Foi essa serpente que me induziu a pecar. Então, talvez por isso o povo tenha desejado ter Moisés como representante, como alguém que pode tomar a culpa naquele momento que as coisas não dão tão certo. Talvez eles tivessem medo de perder as coisas que tinham conquistado. Talvez eles tivessem receio de ficar sem as suas coisas. Mas o problema é que isso vai na direção contrária do que a gente pode ler em Tiago, capítulo 4, versículo 8. Aproximem-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Se nós nos aproximarmos de Deus, se nós formos na direção dEle, a palavra diz que Ele vai se aproximar de nós. Ao nos aproximarmos de Deus, somos transformados constantemente, num processo que dura a vida toda. Pela vida toda, nós estamos sendo impactados e transformados pela vontade de Deus se nos achegamos até Ele. Quais são as consequências de não assumirmos a responsabilidade da nossa vida espiritual? Qual será o resultado de uma vida espiritual que não é alimentada pelo ato diário e pessoal de falar com Deus através de coisas básicas, como ler e meditar nas Escrituras e orar ao Pai? Queremos ver coisas grandiosas, estamos prontos, ávidos para ver coisas grandiosas acontecendo. Mas será que estamos dispostos a nos dedicarmos a princípios tão elementares quanto a intimidade pessoal com Deus? Nós vivemos na época do sacerdócio universal, em que todos nós podemos nos achegar até Deus de maneira individual, sem a necessidade de nenhum intermediário. O Espírito Santo de Deus habita em nós, irmãos. Mas parece que o que acontece é que nós vamos nos acostumando com um relacionamento distante, deficiente e terceirizado com o nosso Criador. Deixamos de cultivar esse relacionamento que é tão importante para as nossas vidas. Deixamos de falar com aquele por meio de quem Deus fala aos nossos corações. A experiência de ouvir a Deus é para todos que nasceram para uma nova vida com Ele. Não depende de terceiros. Porque se não cultivarmos uma vida de devoção espiritual, de relacionamento íntimo, pessoal e verdadeiro com Deus, sabe o que vai acontecer? Nosso cristianismo vai ficando cada vez mais vazio. Tão vazio que não somos capazes de descrever mais quem é Deus, como Ele é, como Ele age, qual é a sua vontade para a minha vida. O nosso cristianismo vai ficando fraco e quando somos surpreendidos por situações inesperadas do cotidiano, nosso cristianismo sucumbe. Não aguenta, não tem forças para resistir às tentações, não tem forças para resistir às adversidades que a vida, vez por outra, apresenta para nós. É hora de reconhecermos que os pregadores, os obreiros, os missionários, os presbíteros, eles não estão aí para nos tornar dependentes deles. Eles não estão aí para que sejamos dependentes dos seus sermões ou até da sua espiritualidade, da sua vida espiritual. Porque ninguém se achega a Deus através da espiritualidade alheia, como muleta. Deus os colocou ao nosso lado para nos ajudarem, para nos auxiliarem a caminhar seguindo em frente, na direção do Pai. Então, qual é a solução? O que é que precisamos fazer? Precisamos ter fome e sede de Deus. Precisamos ter fome e sede de vontade de se relacionar com esse Criador.
Precisamos sair do comodismo que a vida às vezes que se estabelece na nossa vida. Precisamos buscar um relacionamento íntimo, pessoal, verdadeiro com o nosso Criador. Quando Jesus morreu na cruz, o véu do santuário rasgou-se completamente. O véu da separação entre os homens e Deus estava eliminado, deixou de existir. Deus havia removido tudo que impedia de nós chegarmos até Ele. Toda a terceirização acabou. Não dependemos mais daqueles intermediários, daqueles sacrifícios da antiga aliança, porque agora estabeleceu-se uma nova relação entre Deus e os homens. Nosso relacionamento com Deus não depende de terceiros. Depende apenas do quanto eu estou disposto a buscar a Ele por meio das suas escrituras, por meio de uma vida pessoal e devocional com Ele. Tudo depende de quanto nós estamos dispostos a nos humilharmos diante de Deus, a nos ajoelharmos diante dEle e clamar que Ele faça parte diária da nossa vida. Existe uma diferença enorme entre conhecer de ouvir falar e conhecer pessoalmente. Nós queremos ser aqueles que conhecem a Deus pessoalmente. No final do livro de Jó, ele diz, capítulo 42, versículo 5, eu te conhecia só de ouvir, mas agora os meus olhos te veem. Está muito claro que o nosso Senhor deseja ter esse tipo de relação conosco. Aquela em que os nossos olhos podem contemplar a grandeza, a majestade, a maravilha que é o nosso Deus. O apóstolo Paulo, em Romanos capítulo 11, versículos 33 ao 36, diz assim, ó profundidade da riqueza, da sabedoria e do conhecimento de Deus! Quão insondáveis são seus juízos e inescrutáveis os seus caminhos! Quem conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi seu conselheiro? Quem primeiro lhe deu para que ele o recompensasse? Pois dele, por ele e para ele são todas as coisas. A ele seja a glória para todos sempre. Amém. Deus é grande, meus irmãos. Deus é maior do que a nossa mente pequena é capaz de compreender e calcular. Deus é grandioso e maravilhoso. A eternidade não vai ser suficiente para conhecermos completamente a Deus. Mas sabe de uma coisa? Ainda assim, Ele nos convida para termos um relacionamento íntimo e pessoal com Ele. Não abra mão disso. Nossa espiritualidade depende desse relacionamento. Nossa fé está fundamentada nisso. Não faça como os israelitas no deserto. Não delegue a sua espiritualidade para outras pessoas. Se você tem pessoas ao seu lado para lhe ajudar a continuar a caminhada, amém. Mas a responsabilidade dessa relação com Deus é sua. Você tem que ser o agente principal. Você tem que tomar a iniciativa. Que essa semana seja o início da transformação do seu relacionamento com Deus. Que Deus abençoe ricamente você e sua família. A começar em mim, quebra corações, para que sejamos todos um, como tu és em nós. Onde a frieza que haja amor, onde há ódio, perdão. Para que teu corpo cresça assim, rumo à perfeição, a começar em mim, quebra corações, para que sejamos todos um, como tu és. Nós. Amém. Deus os guarde pelo seu poder, protegidos e velados,
desfrutando seus cuidados. Deus os guarde pelo seu poder e no seu amor, até nos encontrarmos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, ó, que Deus os guarde em sua luz. Deus os guarde bem no seu amor, consolados e contentes, achegados sempre aos crentes. Deus os guarde bem no seu amor, pelo seu poder e no seu amor, até nos encontrarmos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, ó, que Deus os guarde em sua luz. Deus os guarde do poder do mal, da ruína do pecado, do temor de todo lado. Deus os guarde do poder do mal, pelo seu poder e no seu amor, até nos encontrarmos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, ó, que Deus os guarde em sua luz. Deus os guarde para seu louvor, para seu divino gozo, seu serviço tão glorioso. Deus os guarde para seu louvor, pelo seu poder e no seu amor, até nos encontrarmos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, ó, que Deus os guarde em sua luz. Amém. Estamos chegando ao final desse culto e vamos terminar com uma oração, lembrando todos que nós até estudamos na aula dominical, Tiago capítulo 1, versículo 13 em diante, mas eu queria lembrar de vocês o início desse capítulo 1, onde inicia-se assim, né, Tiago? Meus irmãos, tenho por motivo de grande alegria o fato de passarem por várias provações, sabendo que a provação da fé que vocês têm produz perseverança. Ora, a perseverança deve ter ação completa para que vocês sejam perfeitos e íntegros, sem que lhes falte nada. E é exatamente isso que nós devemos levar para a nossa semana. As provações virão, as batalhas existirão, mas nós temos que constantemente lutar essa batalha da nossa fé. E a nossa provação vai trazer a nossa aprovação. Consequentemente, nós vamos estar mais próximos a Deus. Então, que você se aproxime de Deus essa semana. Esteja em oração, participe dos eventos, das atividades da sua congregação, que existem na internet. Muita coisa tem sido feita, então participe e esteja sempre ligado espiritualmente com Deus. Não deixe para que outro decida a sua fé, como acabamos de ouvir na mensagem agora. Vamos agradecer a Deus em oração e já pedir também pelas pessoas que estão enfermas e necessitando das mãos do Senhor em suas vidas. Oremos. Grande Deus, Senhor e Pai Todo-Poderoso, Senhor em nossas vidas, nós lhe agradecemos e engrandecemos o seu santo nome. Estamos gratos por este momento de louvor, de honra, de adoração, culto e devoção ao Senhor. Pedimos, Pai, que continue amparando nossas vidas, para que esteja conosco em todos os momentos, sejam eles bons ou ruins. Neste momento que todos estão passando por dificuldades de saúde, dificuldades financeiras, dificuldades de locomoção e outras dificuldades mais, pedimos que o Senhor esteja espiritualmente cuidando das vidas de cada um de nós. Porque nós sabemos, Pai, que por mais que tenhamos provações físicas nessa terra, nós teremos a aprovação do Senhor, porque sabemos que o Senhor cuida da nossa vida e tem estado conosco em todos os momentos. A prova disso é que o Senhor não nos deixa faltar nada.
sempre provém em nossas vidas, mesmo em meio a dificuldades. E sabemos, Pai, o quanto o Senhor nos ama. Ajuda-nos, Pai, para que possamos espalhar a luz do Senhor a todo mundo. Nós somos essa luz. E que nós nos espalhemos. E a mensagem que salva seja espalhada a todo mundo também. E é por isso, Pai, que neste momento nós chegamos em gratidão por este culto de honra, louvor, adoração e devoção ao Senhor. Nós chegamos ao Senhor, entregamos ao Senhor este culto e pedimos que nos abençoe em nome do seu Filho Jesus. Amém. Irmãos, é muito bom estarmos de fato reunidos aqui e nós agradecemos de fato mesmo essa oportunidade de estarmos juntos aqui, juntos como vocês já estão vendo aqui, ó, as famílias se juntando para o culto em honra, louvor e adoração ao Senhor. Pessoas que estão participando sempre nos cultos aqui e estamos aqui para apresentar parte da igreja para você, a igreja espalhada por todos os lares do Brasil, né? A igreja que Deus tem abençoado, que somos todos nós que estamos aqui, outros até que não estão aqui no momento, mas são igualmente abençoados. Muito obrigado a todos que estão conosco aqui, se puderem deixar até o microfone por enquanto mudo, porque várias pessoas estão aqui, num dos quadros aqui tem duas vezes o Ranieri, porque também são a participação de alguém que mandou foto. Nós temos algumas fotos aqui das semanas passadas, né? Várias semanas aqui, o Vicente aqui, nossos irmãos de São José do Rio Preto aqui também, de Campinas, né, família Porfírio, novamente aqui de Campinas, nosso irmão Marino, de Cabreúva aqui conosco também, outros aqui enviando fotos, Ranieri hoje mandando fotos aqui acompanhando pela televisão até de Oklahoma, também nossos irmãos aqui, Ronaldo e Jorge, novamente o Vicente hoje também, e são esses que participaram conosco hoje, é claro que muitos outros, né? Várias pessoas aqui estiverem conosco hoje aqui. Nessa semana, na quinta-feira, nós vamos ter o programa Comunhão, mas como vocês já ouviram e provavelmente viram de alguma maneira, vai ser um programa especial, diferente, vai ser para as mulheres. E já fizemos o convite no começo do culto e vamos repetir o convite novamente, então, nessa próxima quinta-feira. As mulheres estarão comandando, então, esse programa às 21 horas, já um horário tradicional que temos feito o programa. Vamos assistir, então, esse convite que elas têm para nos fazer aqui. Então esse é o convite que nós temos para quinta-feira, espero que todas, e aí, também todos estejam lá, eu estarei com certeza, sei que o Edinho sempre está de qualquer maneira, né? O Edinho também ajuda lá, vendo como que foi o programa, quais são as falhas nossas que podemos repetir ou não, né? Temos eu sou aqui, o senso do João, não é, João? É isso. Não sei se bom senso ou não, né? Mas, sim. Enfim. Verdade. Obrigado a todos hoje pela participação, né? Tem o Marcão aqui que ajudou com os cânticos. Mais uma vez, o Marcão é família, né, Marcos? Obrigado a todos vocês, Deus abençoe. Continuem fazendo um bom trabalho, vocês têm inspirado a gente todos os domingos, então continuem assim. Quero agradecer vocês por isso. Também esteve ao vivo conosco aqui o Vicente, fazendo a mensagem para a ceia, né, Vicente? Estamos também nas quintas-feiras, mas essa você vai estar de folga, né, Vicente? É, eu não vou estar muito de folga, não, João, porque quando elas estão na ação aqui, nós estamos nos bastidores. Verdade. Ajudando, né? Não, acho que a gente não tem muita folga, não, mas isso é muito bom. Tenho certeza que na quinta-feira
elas estão já produzindo, conforme tem no videozinho delas aí, né? Estão preparando algo muito importante, muito legal para a vida das mulheres em Cristo Jesus. Verdade. Então, vocês se veem, né, na quinta-feira, e a gente vai estar por aqui nos bastidores também. E foi uma honra participar com vocês do culto, e que Deus abençoe muito a vida de cada um aí. Tamo junto. E aí, Patrícia, está pronta já para quinta-feira? Estou me preparando, como disse a Teca. Mas vai dar certo, se Deus quiser. Ah, com certeza, vai dar certo. Já deu certo, né? Então, tá todo mundo pedindo um bis. Então... Não tem jeito de escapar. É. Você não vai estar sozinha, então isso é bom, né? Sim. A Ranieri também esteve conosco. Coisa mão no horário, não pode mais olhar para trás, né? Não, não dá. Verdade, vamos em frente. A Ranieri também esteve conosco hoje e por algum motivo não está mais aqui, né? Só restou mostrar alguma foto dele aqui. Esteve conosco, então eu quero agradecer ao Ranieri hoje que fez a mensagem para a oferta. Deus abençoe e continue ajudando a servir a igreja, mesmo que na distância, né, Edinho? Que é da mesma congregação, né, Edinho? Como estão as coisas aí? Tá sem som, Edinho? Acho que tá mudo. Ah, espera aí. Eu que deixei mudo o meu som. Nós deixamos mudo o som aqui para não atrapalhar o áudio dos outros, né? E acabei esquecendo o meu desligado aqui. Mas o Ranieri tem sido uma bênção em Curitiba, tem trabalhado aqui, embora estejamos todos sem nos ver fisicamente, sem nos abraçar, sem tocar o outro, infelizmente, né? Isso parece que é uma falta enorme, porque nós sentimos falta, de fato, dessa comunhão física com os irmãos. Verdade, né? Então é um momento, por enquanto, mas em breve, se Deus quiser, vai passar, vamos orar para que isso aconteça, né? E vamos nos encontrar em breve, né? Eu sempre via o Vicente aqui toda semana, né, Vicente? Quase agora nem um mês mais, aliás, 2 meses já, né? 2 meses e uma semana aqui. A gente nem pensa em se ver, né? Marcão também, que eu via toda semana, então, lá também, né, Marcão? Essa falta de contato pessoal está nos pegando um pouquinho, né? Porque dá muita saudade dos irmãos, né? E dá vontade de abraçar os irmãos e tudo, ficar com eles, né? Ouvir a voz pessoalmente. Estou sentindo muita falta dessa coinonia, né? Dessa comunhão. Mas verdade. Fazer o quê, né? É o que temos para hoje. É o que dá para fazer, né? Por enquanto, vamos fazendo isso, né? E a uma tela de distância, a gente se encontra. E agora, também, está na presença de Deus, através do culto, nós também nos encontramos dessa forma, né? O Marcão é outro que eu vi. Quem está ganhando muito abraço aqui é a Giovana. Ah! Quando eu estou com saudade de abraçar alguém, eu já grudo nela, grudo na Patrícia e a gente vai se abraçando aqui. Vamos orar por elas, então, né? Mata essa saudade dos abraços por aqui. Vamos orar muito mais por elas agora. Que elas estão precisando lá. E Marcão, como vocês estão aí também, confinados? Então, nós estamos sentindo falta das companhias para o churrasco. Né? Tá difícil, a gente quer fazer churrasco, mas não tem quem compartilhar, né? Então fica difícil, né, João? Você desaparecer aqui de máscara e passar aqui pra gente comer um churrasco, senão não dá. A gente estamos com crise de abstinência de churrasco. Vou fazer uma abertura na minha máscara e vou até aí. Isso, bora! Mas graças a Deus estamos bem, né? Infelizmente, é o que tem para hoje, mas a gente vai dando. Já estamos sentindo muita falta dos irmãos, a falta de estar perto, né, do culto presencial, então a gente está sentindo muita falta, mas não tem o que fazer, né, vamos... Logo, logo acaba. Vamos fazendo isso por enquanto, né, vamos nos encontrando assim, virtualmente, né, para que um dia, em breve, possamos nos encontrar presencialmente também, né, e ter aquele churrasco, então, já que você insiste, a gente tem que orar mais, né, para passar, porque o churrasco está fazendo falta mesmo. Só avisa a data aí, ó. Avisa a data aqui, o Edinho disse aqui, ó, já está aqui. Avisa a data que a gente vai ver se pode ir também. Candidato não falta, né, Edinho? Não, nunca falta. Até o Vicente já está... A gente faz reunião já há 2 anos e meio, mais ou menos,
online às quintas-feiras. Isso. Mas é incrível como faz essa falta da presença física, né? De estar abraçando as pessoas, de estar conversando com as pessoas. E de fato, isso acho que talvez seja o mais desafiador para todos nós, né? Porque ficar em casa, a gente tem que ficar, né? Não tem solução. Quem tem que trabalhar tem que ir com todos os cuidados e ainda assim interação social limitada. Então, nós temos que agradecer a Deus mesmo, porque todos que têm estado aqui estão bem, né? E Deus tem cuidado com a igreja. Até os irmãos já que apresentaram essa doença, nós temos que orar por eles, sim, continuar orando, né, para que Deus restabeleça a saúde desses irmãos e esteja cuidando de todos eles. Então, já fica aqui o convite. Eu estarei não de folga, vou estar geralmente vindo aqui. O programa é dela na quinta-feira, vai ser um excelente programa, não é, João? Na quinta-feira, nós provavelmente vamos ter uma irmã nossa que está infectada, está isolada e provavelmente vai participar do programa. É uma forma, né, de participar também, nossa irmã Luciana Paiva, lá do metrô, né, do Jabaquara, aqui São Paulo. Então ela vai falar um pouco, né, como que é a situação dela estando infectada e longe da família, né, privada, assim, de tudo do contato social, né? Então, nessa próxima quinta também, se tudo der certo, ela vai participar também juntamente conosco. Então, vamos orar para a nossa irmã Luciana Paiva, que é da Igreja de Cristo aqui no Jabaquara, para que ela possa se restabelecer. E até tá melhor mesmo na quinta-feira já, né? Que ela possa... Ela trabalha na área da saúde e foi assim, provavelmente, que ela se contaminou, né? Então, ela precisa realmente das nossas orações e pelo trabalho que ela realiza também é muito importante, né? Então, verdade. Sendo assim, né, vamos nos despedir aqui coletivamente, né, todos numa tela aqui, aí colocar a foto do Ranieri representando aqui também, né, mas não pode estar aqui, mas muito obrigado a todos, boa noite, Deus abençoe a todos, nós nos vemos durante a semana, né? Né, Guilherme? Durante a semana, né? Você vai assistir o programa, né? Com certeza a torcida é maior aí, feminina, né? Então, quinta-feira, às 21 horas, o programa, então, é com elas, né? O programa é Comunhão Mulher. Amém. Esse é o Edinho, tá querendo descansar. Muito obrigado a todos, Deus abençoe, boa noite, bom culto que tivemos hoje, que você fez parte, todos aqui na presença de Deus também. Que Deus possa nos abençoar, nos proteger essa semana para que possamos enfrentar e seja feita a vontade dele, mas lembrando que sempre que nada pode nos separar do amor de Deus. Estamos, amém, então, separados, mas ao mesmo tempo juntos. Várias igrejas, congregações aqui, congregadas aqui, juntas, né? Deus abençoe a todos e nos vemos virtualmente. A uma tela de distância. Deus abençoe. Tchau. Tchau. Maravilhoso, maravilhoso é Jesus pra mim. Conselheiro, príncipe, Deus que não tem fim. Salva-me, guarda-me com seu grande amor. Maravilhoso é Jesus, louvai ao Senhor. Maravilhoso, maravilhoso é Jesus pra mim. Conselheiro, príncipe, Deus que não tem fim. Salva-me, guarda-me com seu grande amor. Maravilhoso é Jesus, louvai ao Senhor. A palavra de Deus, praticando a mensagem de Deus, mais forte o cristão se torna e Jesus o aprova para o seu altar. Negligente sabe que não é, persistente anda pela fé. Ele sabe que a palavra ensina, tem poder e vida para nos salvar. Operoso praticante é, cuidadoso com a sua fé. Na presença de Jesus amado, bem-aventurado no que realizar.
na presença de Jesus amado, bem-aventurado no que realizar. Amando a palavra de Deus, estudando a mensagem de Deus, mais forte o cristão se torna e Jesus o aprova para o seu altar. Negligente sabe que não é, persistente anda pela fé. Ele sabe que a palavra ensina, tem poder e vida para nos salvar. Operoso praticante é, cuidadoso com a sua fé. Na presença de Jesus amado, bem-aventurado no que realizar. Na presença de Jesus amado, bem-aventurado no que realizar. E isto afirmo, aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com fartura, com abundância, também ceifará. Cada um contribua segundo tiver proposto no coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria.